E aí, pessoal, aqui é o Metal e bem-vindos, galera, de volta a The Long Dark. Estamos aqui na igrejinha de Milton. E eu estou fazendo uma sopinha de tomate quente, que eu vou comer, pra gente sair, porque é o seguinte, eu peguei enclausuramento, porque eu tive que ficar aqui quase um dia inteiro esperando a nevasca passar. Aí eu fiquei costurando roupa, limpando arma e tal, fazendo umas coisas meio aleatórias assim. Só que aí deu enclausuramento. Eu preciso ficar em ambiente aberto 24 horas, né? E a gente consegue se recuperar relativamente fácil. Uma única coisa ruim é que eu gastei meus panos pra consertar minhas roupas. Então eu preciso de mais pano pra poder fazer um abrigozinho de neve, né? Dormir na vida aí, no ar. Bebe água. E vou levar uma tocha. Bora vazar, né? A ideia é ficar realmente lá de fora por um tempo. E chegar lá na... Tem uma vista, né? Eu só espero que não tenha lobo. Tem uma vista ali do lado de cima. Quer dizer, eu não sei como é que vai ser nesse clima, né? Eu não tô enxergando nada. Não só não tô enxergando nada, mas tem um risco, obviamente, de lobos aparecerem. Aí outra, né? Eu não lembro exatamente o que tem pra cá. Então isso aqui é uma aventura, galera. Eu tinha que pegar mais roupa, né? Mas eu acho que a gente não tem casas nem nada pra cá pra cima. Eu vou seguir essa estrada. Qualquer coisa eu vou ter que esperar um pouquinho o tempo passar. Já ouço lobos aqui. O negócio é que tá nevando de novo, né? Não sei se essa neve é por conta de... Tipo, que a tempestade tá acabando. Ou se é por conta de estar começando uma nova tempestade. Na temperatura... Nossa, a temperatura tá muito baixa. Vou ter que voltar. Não adianta a gente ficar aqui, não. Ainda mais que eu não posso... Ah, cacete. Ah, merda. Bem na hora? Ah, puta que pariu, velho. Ainda tá com a nevasca. Ou, com a nevasca não. Com as luzinhas olhinho da aurora. Bem na hora que o fogo apaga... Eu vou ficar no carro... Eu sei que vocês não estão vendo muita coisa. Vou ficar no carro porque eu não quero ficar lá dentro, né? Eu consigo dormir no carro? Assim, com essa... Consigo, mas a sensação tá muito baixa. Se eu dormir aqui, eu congelo. A temperatura tá descendo muito, né? Então, infelizmente, assim, não vai ser uma coisa de eu ficar de boa aqui. Eu vou ter que esperar passar um tempo. Só que a nevasca voltou. Então, assim, não vai dar pra gente sair e ficar tranquilo, né? Infelizmente. E aí, Minotauro, valeu por seguir aqui na Trove, bem-vindo. Por sinal, galera do YouTube que tá assistindo isso no futuro. Eu estou gravando Long Dark aí em live, né? Então, quem quiser acompanhar, só seguir aqui na Trove. Deixa eu guardar essa arma. Agora eu tenho que ficar aqui, né? Vamos... Se eu passar tempo, tem bônus de horas? Não. Eu vou dormir uma hora. Porque... Só realmente pra passar um pouquinho do tempo e ver se a tempestade acaba. Eu vou acordar não exatamente com... Quer dizer... Eu não sei se eu acordo com hipotermia. Uma hora eu acho que não. Mas eu vou acordar na beira da temperatura zerada, né? Do risco de hipotermia. Se eu já não acordar com risco, né? Tô com risco de hipotermia. Mas acabou de começar, então tá tranquilo. Agora, eu preciso ficar 22 horas fora de ambiente fechado, né? No meio da nevasca. Que maravilha. Freezing. Vê só neve no chão quando realmente faz frio. Aqui o negócio tá brabo. Eu poderia sair agora e ir lá pra minha casa, né? Pelo menos andar até lá. Porque lá eu vou ficar um pouco mais à vontade pra poder sobreviver. Que é... Só pra ter ideia, eu tô mais ou menos... Sai. Eu tô mais ou menos aqui. Mais ou menos não. Eu tô literalmente nesse carro aqui.
Eu queria dar a volta para subir e chegar nessa vista de Milton, porque eu tentei chegar lá por aqui, não consegui, né? Eu tô supondo que a gente dá uma volta por aqui e consegue chegar lá. Agora, com essa nevasca, né, vai ser meio complicado, porque eu preciso primeiro me aquecer. Eu acho que meu fogo lá dentro da igreja já era, né? Agora a gente vai ter que esperar um pouquinho aqui. Esperei um pouquinho só. Vamos voltar aqui para a igreja. Pelo menos aqui a temperatura vai ficar positiva, né? Agora, eu acho que meu relógio de clausuramento vai resetar. Mas pelo menos a gente não fica com a penalidade de clausuramento. O único problema é que eu vou ter que esperar manualmente para passar o tempo, né? Não dá para simplesmente clicar em passar o tempo. Agora eu posso resolver isso consertando ou construindo alguma coisa, tipo, fazendo essas mechas aqui e tal, porque aí passa o tempo um pouquinho mais rápido e o meu ritmo de enclausuramento vai ficar nada melhor. Quer dizer, não dorme em ambientes fechados. Eu não sei se é só o problema de não dormir. Ah, fica a céu aberto para se recuperar. Então, para tirar isso aqui, talvez eu tenha que ficar em céu aberto, não sei. Vamos fazer mais pavio de mecha. Não, graveto não, né? Graveto eu vou deixar para outras coisas. Não tem mais nada para fazer aqui. Então, assim, temos que esperar. Isso aqui eu vou dropar. Eu tenho água suja? Não. Eu posso fazer a cruz. Caramba, 0%, velho. Minha faquinha tá quase acabando também. Onde eu deixei minha outra faca? Milton, abridor de lá. Não. Tá lá na. Lá na torre de vigia só. Do Lago dos Mistérios, que eu deixei uma faca. Isso é um pequeno problema. Eu sei que eu tenho outra faca em outro lugar. Ou não? Será que não? E aí, Wihis, beleza? Como se tivesse jogo. Depois de menos 10 é tudo igual. O desespero é o mesmo. Eu nem imagino assim, essas temperaturas. Nunca tive perto de algo assim. Locais investigados, colete de carcaça. Aqui minhas estatísticas no geral. Ai, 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 ai. O ruim é que não tem nada pra fazer aqui. Pegar uns carvõezinhos. E vazar, né? Vamos voltar pra lá. Eu já não tô com temperatura. Eu não tô com risco de hipotermia. Mas a temperatura tá muito baixa. Tem que dar aquela arriscada boa. Eu acho que nessas nevascas os lobos também não saem. Mas posso estar enganado. Então vamos na direção lá da cidade. Eu sei que está com frio, moço. Eu queria marcar o mapa, né? Eu queria fazer uma. Realmente mapear a paradinha, mas. Did I say I hate being cold? Because I really do. E Lazy 99, bem-vindo. Lazy 99 me lembrou. 86, na verdade. Aquele anime de mechas e tal. De mechas, não. É meio que de mecha, né? Mas anime de guerra com mechas. Mechas, não. Com robôs. Com tanques no formato de aranhas. Não sei por que. Lazen. Tem um cervo morto aqui. Ou é um lobo?
Um lobo morto. Vou arrancar o pelego dele, mas melhor não. Será que foi o lobo que eu atirei na madrugada que ele me atacou? Poxa, essa nevasca tá quebrando meu fluxo aqui das coisas. E o ruim é que com essa nevasca, não dá nem pra eu enrolar assim do lado de fora e falar assim, ah, vou passar o tempo do lado de fora sem... Não, é passar tempo de boa do lado de fora, porque senão eu congelo, né, se eu fazer isso. Então esse anime vai ser a continuação 2, é, sim. Próximos episódios. Em breve já saem. Não lembro se eu já entrei nessa casinha. Acho que já, né? E Rising Pai do Yusuke. Nossa, Yu Hakusho. Casa de Milton. É, já explorei. Não tem muita coisa pra eu pegar aqui, não. Eu podia pegar um pé de cabra e ir lá no posto de gasolina, mesmo nesse frio. Se a gente fica aqui uma hora, a gente aquece o suficiente, aí pode sair e vamos lá no posto de gasolina mesmo nessa nevasca, porque eu preciso ficar do lado de fora de casa, né? Vamos pegar... Tem água? Tem, mas eu posso pegar um pouco mais de água. Posso pegar também... Não tem nada muito importante. Ah, tem... Ah, eu sabia que tinha outra faca, eu tinha esquecido de escrever. Eu vou levar essa faca aí comigo. Pé de cabra, eu acho que eu tenho... Não. Guarda um sinalizador. Guarda dois sinalizadores. Guarda uma tinta spray. Duas. Por que que essa... Ah, essa tocha apagou. Não foi porque ela acabou. Eu falei, nossa, meio coincidência. A tocha acabou bem na hora. Foi por causa da nevasca que tava ventando, né? Ainda assim, foi uma coincidência. Mas eu achei... Tinha sido muita coincidência. Acho que eu vou rasgar umas dessas coisas aqui e pegar pano. Ah, não. Na verdade, eu posso rasgar um pouco de... Umas cortinas, né? Porque eu quero... ter pano suficiente comigo pra se precisar fazer um abrigozinho de neve, a gente dormir do lado de fora, né? Aí eu vou precisar de uns gravetos. É, pois é, fala bem. Precisar de outros gravetos. Ah, falar nisso, brote bordo verde. A faca de caça já estragou. Muita água. Leva um litrinho a mais. Ah, tem uma dessas armas, algum desses livros aqui eu não li ainda. Ah, eu vou levar também o... Tá, leva o livro. Acho que eu posso ler esse livro. Vou levar um pé de cabra. Não sei quantos quilos eu tô carregando, quase no limite. Tá, agora o que que eu tenho aqui de pesado que eu posso largar pra trás? Muita bala. Munição de revólver perfeito. Mas eu vou ficar carregando isso aqui, porque se eu não carregar isso aqui... Ué, eu tenho duas facas agora. Ué. Essa madeira a gente larga um pouquinho pra lá. Isso aqui também dá pra deixar, tipo, metade. O resto é resto. Como eu tenho que esperar um pouquinho... O negócio é a temperatura, né? Deixa eu ver aqui o clausuramento. Preciso de 19 horas. Vamos ver. Eu vou ler o livro. Às 3 horas? Ah, eu tô doente demais pra estudar. Então, bora.
Fósforo eu tenho o suficiente. O que a gente não faz, né, com enclausuramento? Eu acho que eu entrei na maior, se não em todas, na maior parte dessas casas. Eu só não olhei isso aqui, eu acho. Mano, é muito barulho estranho. E aí, Lilian, bem-vinda. Vem aqui pra trovo, Lilian. Participe da conversa. Ajuda o metal. Assisti, por sinal, né? Relembrando a galera. É, que quem vier pra trovo assistir logado aqui me ajuda a bater as metas. E com isso ganhar um pouquinho só a mais que eu ganho na Twitch. Só umas 5 vezes mais. Pega mais graveto. Porque se for o caso, a gente conseguir 15 gravetos, eu já faço uma... um abrigo de... na neve. Quantos gravetos eu tenho? 9. Preciso de 6 gravetos a mais. Não posso ir muito longe, porque senão eu me perco. Eu não conheço tão bem esse mapa aqui. Eu já tô com risco de hipotermia de novo. Creio eu que falta um, né? Mesmo contando com esse. Tá, nice. Então vou ver se eu abro a... eu acho que é pra cá. Eu vou ver se eu abro a... o posto de gasolina. Tenho a impressão de que é pra cá. É ali. Na real, eu vou fazer um abrigo já de neve do lado. Quantidade absurda de fósforos que ele carrega. É, eu de vez em quando eu dropo, deixo uns fósforos por aí. Eu só não quero deixar aqui porque eu nunca... acho que eu nunca vou voltar aqui. E aí, gente? Não sei se tem... se faz diferença onde eu colocar isso aqui, se vai me dar... abrir contra vento e tal. Porque eu acho que ele já me... já tem abrir contra vento assim embutido. Neto Lopes, valeu por seguir aqui na trovo também. Ali na frente costumava ter um, tipo um ônibus caído, quebrado. Vou pra lá porque eu não tô fazendo nada, né? E eu preciso ficar tempo fora de casa, senão... é... eu não... espairei sua mente, como diziam as nossas vozes. Pelo menos a minha. Menino, vai espairecer a mente? Nesse trem aí o dia inteiro. Sai de casa. Clássico. Olha lá, o Bozu. Inclusive, eu podia ter pegado... eu acho que eu tenho uma... pra mim que dava pra entrar no Bozu. Só dá pra entrar no modo história, será? Alguma frescuragem assim? Tá, vou fazer um abrigo de neve aqui. Não, tô com muito pouco porta-caloria e já tô com muito frio. Vamos esperar, vamos abrir lá o... o posto de gasolina mesmo. Aí eu, se for o caso, assim, se não passar essa nevasca, eu faço um abrigo de neve do lado de fora e durmo do lado de fora.
Mas antes eu precisava... Mas água eu já tenho, né? Tem bastante água comigo. A pele que ficou na gaveta secou? Eu não voltei lá. Deixa eu lembrar qual gaveta que eu deixei ela. Gaveta, gaveta, gaveta. Pele, gaveta. Foi no primeiro mapa, mas o primeiro mapa... Opa, machadinha, gostei. Se bem que essa machadinha provavelmente já tá em 0%. 66, legal. Foda essa temperatura. A casinha perto da torre quebrada. Torre quebrada? Olá, calor! Olá, pêssego enlatado. Opa, xícara de café. Bebe, vai. Já passou pro terceiro mapa? Eu tenho quase certeza que eu não comecei no lago. Ah, eu comecei na... Ah, eu comecei, já passei segundo, quarto mapa já. Eu passei por... Eu comecei na ferrovia quebrada. Se não me engano. Aí eu fui pro Sharks Habitado. Depois Lago dos Mistérios, que eu já praticamente mapeei todo. E aí eu vim pra Milton. Uma forja na rua, sobre um celeiro aberto. Ah, foi no Sharks Habitado, né? É. Biscoitinho salgado. Barra de granola. Energético. Gol! 28%. Melhor do que o que eu tô usando. Caixa papelão. Eu tenho... Não sei se eu deixei alguma lâmpada do lado de lá. Movedor de tronco. Vou usar esse aqui quando? Never. Ração canina. Olha que delícia, galera. No posto tem um posto de vigia ali, dá pra passar a questão. É verdade, né? Lá é aberto e tem duas... Opa, lanterna, gostei. E tem duas camas. No posto de acampamento, tipo um posto de... piquenique lá, né? Um negócio assim. Remo. E aí, Big Bigas? Deu olhada no Icarus? Você vai gostar? Eu lembro que... Teve um jogo que... Deve ter sido você que recomendou e chama um nome parecido assim. Eu tinha achado interessante. Eu coloquei na minha lista de desejos. Não sei se já saiu, não sei o que rolou. Não olhei mais, mas... Qualquer dia eu dou uma olhada. De novo. Da China, acho que ficar. Leite, 6 dólares. Próximo carregamento de leite. De 3 a 4 semanas. Então, por isso que as coisas começaram a cair aqui em Milton, né? E as pessoas começaram a vazar, porque... O negócio começou a ser... Perder, né? Os... Acesso a recursos, acesso a... A coisas essenciais aí na cidade. Bom, mais munição de revólver. Eu também queria deixar essa munição de revólver em algum lugar mais centralizado, porque... Tipo... Eu não tô com revólver, né? Eu deixei meu revólver, acho que na torre de vigia. Vou deixar minhas coisas de... Minhas balas lá, porque elas estão começando a pesar bastante. E Carlos Shears! Valeu por seguir. Aqui na trufa. Chazinho, chá de ervas. Essa lanterna, agora que eu vi que ela tá quase... apagada. Eu vou sair daqui agora. Por trás. E vou lá na parte aberta. Aqui. Eu queria ir lá só na hora de já de sair desse mapa, mas...
Recentemente virou atração por ter McDonald's. Peraí. A cidade virou atração por ter McDonald's? Ou McDonald's da cidade virou atração? Provavelmente é o segundo, né? Ei, Sasbio, valeu por seguir, bem-vindo aí. Deveria fazer que os itens só começassem a ficar estragados. É, então, eu acho isso sacanagem também, fala bem. Que, tipo assim, imaginar que em algum lugar, em algum dos mapas que eu não entrei ainda, tem uma arma apodrecendo, tem uma comida perdendo, sabe, validade... Porque é muito rápido as coisas perderem a durabilidade nesse jogo. A cidade é no Acre. Ah, primeiro McDonald's do Acre inteiro. Ah, tá. Tá. Aqui, pelo menos, eu consigo dormir na cama. Ó, vai ter bônus de calor da cama, então, legal. A gente pode dormir aqui umas horas. 45 quilos. Eu tinha largado algumas coisas aqui, não? Não. Tá, vamos só dormir. Umas 4 horas. É, como a temperatura da cama já dá offset na temperatura da nevasca, eu tô de boa. Ufa! Vida! Eu consigo ver. Consigo ouvir a distância. Olha que maravilha. Agora, galera, eu já tô assim com raiva desse mapa, então a gente vai vazar daqui. Então o que eu vou fazer? Eu vou colocar tudo que eu preciso aqui. Pensa que eu provavelmente vou ter... Ah, deixei. Deixar a machadinha, deixar toda a água. Isso aqui é só 10 quilos, né? O movedor de troncos é inútil por enquanto. Ficar 13 horas sem dormir, tudo bem. Eu tenho que deixar mais coisa aqui, na real. Isso. A maioria das comidas deixa também. Eu vou... Nossa, tem umas de 1%. 1%! É foda, né? Eu não vou comer de 1%. Isso é o que me dá agonia. Daqueles, eu podia deixar muita coisa aqui mesmo. Tipo, deixa todo analgésico, deixa todo antibiótico, todo antibiótico, todo antibiótico. Não tem por que eu ficar andando com esse tanto de coisa igual, né? Tipo, mais analgésico também. Opa, já não tem nada... Nada redundante. Deixa lata, deixa lata, deixa uma dessa, deixa... Abridor de latas. Anzol, farol, cartucho de fuzil. Flecha. Não consigo ler, né? Infelizmente. Graveto pode deixar tudo também. Isso aqui pode deixar tudo também. Eu vou pegar mais umas coisas ali embaixo. Pano acho que pode deixar quase metade. Tem 23 penas de corvos. Mas a pena é levinha e... Levinha assim, né? Ela acumula o peso, né? Tá, bora passar então pro outro lado. Pro outro lado assim, né? Vamos voltar pra onde a gente tava. Trazer algumas coisas pra cá. E aí daqui já vazar. Joga pesado PC? Não tanto. É um pouco mais antigo, né? É, o energético tá quase vencendo, mas o que, que faz com o energético? Bebe, tá, mas e aí, entendeu? Não tem nenhuma aplicação prática no momento, eu não vou usar, não.
É beber água? É, eu deixei toda minha água lá, né? Vou ver uns refrigerantes, provavelmente. Eu tô achando que eu não vou conseguir jogar muito tempo. Eu tô continuando com... Tá começando a me dar o... enjoo do estômago de novo. Bom, estou com meu suquinho de uva aqui agora. É... Vamos só dar uma olhada aqui que tem aqui na... Eu, na verdade, posso largar as coisas tudo aqui, né? Cara, suco de uva integral é bom demais, gente. Não tem condição, não. Ah! Ué, mas eu tinha colocado o pé de cabra, deixado o pé de cabra comigo, justamente porque eu lembrava dessa parada aqui. Socorro, alguém me tira desse buraco. Vai, Tomás. Junta os pés de meia e vai pra... Vai morar longe. E aí, Bengala Atômica, bem-vinda. Valeu por fazer a conta, se dar ao trabalho. E seguir. The Long Dark mora no meu coração. É, no meu também. Foi meu escape... psicológico na época do calor. Pena que tá dando frescuragem no meu estômago de enjoo de movimento. Tá, eu ia largar algumas coisas aqui. Tá nos planos sair daqui, um dia vai. Esse dia você tava away, não tava não, Tomás? Tipo, em outro país, em outro continente, alguma coisa assim? Depois tive Covid e não consigo passar muito tempo na frente do PC porque sei por tanto. Então, eu fiquei pensando, será que eu peguei Covid, sabe? Eu fiquei nessa, porque foi uma doença, foi um negócio assim, muito estranho que eu tive. Normalmente eu tenho esse tipo de... Por exemplo, a garganta ficou inflamada. Não, já não tem nada aqui, né? É... E aí eu fico ruim, eu fico com febre, eu fico com o corpo mole, pá, né? Bastante corisco, tossindo. Só que dessa vez eu fiquei. Aí quando o sintoma melhorou, eu continuei com sintomas estranhos. Continuava me dando febre, assim, umas febres aleatórias no meio do dia. Ficava dando esse mal-estar, esse enjoo. É... O corpo, nossa, dor muscular, assim, o tempo todo. E eu falei, gente, mas não é possível. Normalmente só no mesolida resolvia, sabe? Aí dessa vez eu tive que tomar paracetamol, Tilanol, né? Enfim, eu fiquei meio... Aí eu fiquei assim, gente, será que eu peguei Covid ou alguma coisa assim? Aí depois eu tomei o paracetamol e melhorou, né? Eu nem fiz teste nem nada. Mas eu fiquei meio assim... Será que não é uma... Uns efeitos colaterais loucos de Covid? Eu tô desopcionando o jogo pra ver se melhorou. Já. Assim, é igual eu tava falando aqui... Eu normalmente tenho um pouco de enjoo de movimento quando o FOV dos jogos é muito baixo. É um dos motivos pelos quais eu não consigo jogar jogo tipo, por exemplo, Dark Souls. Que a câmera... Ou então é... Tem um outro que é muito... Dead Space. Dark Souls, Dead Space. São dois jogos que eu não consigo jogar porque o FOV... A câmera é em cima do ombro e o FOV é muito pequeno. E aí sempre me buga. Falando nisso, deixa eu já fazer uma... Sempre me dá mal-estar. Aí eu, assim, não tem como. Esse tipo de jogo eu já cancelo. Aí eu já aprendendo isso, sempre eu abro o jogo e já aumento o FOV, sabe? Só que eu jogava Long Dark de boa até semana passada. Agora eu não consigo aguentar o FOV do negócio. Não consigo aguentar, tipo, jogar muito tempo sem ficar meio zonzo. Zonzo não, né? Com o estômago embrulhado. É, eu queria subir ali, né, pô? Mas eu acho que por aqui não tem subida. É, eu vou tentar mais uma vez subir naquela lá em cima. Quando eu falo lá em cima, é lá, é num cima bem específico. Não é tipo subir em cima, porque é um... Obviamente é uma coisa que vai sem dizer, sem precisar dizer, né? Mas subir lá em cima, você tem em mente que é um lá em cima, bem específico. Um lugarzinho específico. Então, não me acusem de pleonasmo. É... Eu ia falar outra coisa também.
Ah, tem outro crítico que me dá KO sempre. KO é muito antigo, né? É. Satisfactory. Não consigo jogar Satisfactory mais. Não sei porque é o tipo de bobinho da cabeça. Ah, falar nisso, uma outra coisa que pode ajudar um pouquinho aqui é o bob da cabeça. Que. Qualidade. Que não temos as opções para isso. Acessibilidade. Reduzir o movimento da câmera. Olha lá. Vamos ver se dá uma melhorada. É. No Long Dark, como eu falei, né? Eu não tinha esses problemas, então. Mas como agora eu estou um pouco. Eu achei que eu já tava melhor, né? Sei lá, vi. Eu tinha deixado algumas coisas naquela casinha lá em cima? Eu tinha, né? Tem que jogar. Você tá doido de jogar Satisfactory? Eu simplesmente. Morro. Tô jogando o modo História Wintermute. Wintermute. Eu não gosto. Não é que eu não gosto de modo história do jogo. É que pra mim é irrelevante jogar modo história sabendo que, tipo assim. Eu vou esperar anos pro próximo capítulo, aí quando sair o próximo capítulo, eu vou esperar mais anos pro outro capítulo, sabe? Tipo, o próximo capítulo agora vai sair daqui 2 semanas e tal. Legal. Mas. E depois, entendeu? Você vai ficar esperando mais um tempão pelo modo história de novo? Preguiça. Ah, ainda tô enclausurado. Pior que tá ficando de noite, né? Será que eu arrisco? Eu não. Pior que eu deixei meus panos lá fora. Vou procurar mais aqui mais umas cortinas, 3 panos. Eu não posso deixar isso aqui zerar, não, hein? Minha carne serve fresca. Aqui eu deixei bastante água, né? Um biscoito salgado, que tá bastante caloria, mas dá uma sede do caramba. E ainda bem que. Eu tô zerado de sede de água, né? Mas o próximo é o último? Não. O próximo que vai sair agora em outubro de 2021 é o quarto episódio. E tem. Vão ser 5 episódios no total. Então, assim. Você vai jogar o quarto episódio, aí você vai ficar esperando aí 2 anos para jogar o próximo, os outros. Pra chocolate nova. Ô, louco! Bengala Atômica, muito obrigado pelo apoiozão aqui na Trovo. Valeu demais, Bengala Atômica, pelo apoio, pela presença constante, né? Já de anos, provavelmente. Não sei contar, mas como os dias passam tão rápido ultimamente, provavelmente já tem anos que a gente se mantém em contato. O que eu tava querendo comer? É, eu vou deixar pra comer essa ração canina depois. Mas enfim, Begala, muito obrigado. Como eu tava dizendo, galera, eu tô fazendo live aqui na Trovo porque. Aqui na Trovo tem uma renda, tem uma meta, né? Se eu conseguir atingir as horas assistidas, de vocês assistirem, eu vou ganhar. Tem potencial de ganhar bem mais que na Twitch. É, sem contar que os subs que são dados aqui na Trovo, eu ganho mais por eles. Porque na a Twitch eu ganho 1/3 só do dinheiro que vocês dão. E a Trovo eu ganho metade, né? Já é um pouquinho a mais. Não é assim, tão bom quanto, por exemplo, o YouTube. Mas o ideal seria, sei lá, 90-10, né? Mas não podemos. Temos apenas encher o saco e fazer um tipo de boicotezinho à Twitch. Que foi o que me fez parar pra pensar nessas coisas, né? Porque até, sei lá, umas semanas atrás eu falava, gente, tava de boa, né? A hora que eu sentei pra fazer a conta na Twitch, eu falei, como assim, mano? A Twitch rouba muito da gente. Timberborn vai ter hoje? Não, Leto Lobo. Timberborn vai ser sábado, a próxima live dele. Sei que vai demorar um pouquinho, mas. Eu quero fazer live dele só especificamente no próximo sábado. Joguei minha história desde quando tinha episódio 1, fez jogar esse tempo, mudou. É, eles mudaram. Na época, quando lançou 2 episódios, né? Quando saiu o jogo. Aí, quando foi lançar o episódio 3, que foi, tipo, sei lá, 2 anos depois, eles refizeram. Não é que refizeram, eles reestruturaram o episódio 1 e o episódio 2 pra poder ter algumas. A estrutura de
de avanço ser um pouquinho diferente, ser um pouquinho mais interessante e natural. Aí eles fizeram essa reestruturagem. Reestruturagem é uma palavra? Não sei. Mas enfim. E aí lançaram o episódio 3. Aí, 2 anos depois, agora é o episódio 4. Quando lançou o episódio 3, eu comecei a jogar o episódio 3, mas eu dei uma desanimada, porque eu já nem lembrava mais do que era o jogo, sim. Não é que não lembrava do que era o jogo. É que você perde a conexão, sabe, com a história. Você perde um pouco da conexão com os personagens, sabe? Do investimento emocional com a história. E aí, a hora que eu comecei a jogar, eu falei, ah, que preguiça de jogar essa história dessa pessoa aqui. Ainda mais que trocou de personagem ainda, pá. Aí eu falei, e ainda mais que, mesmo que eu jogasse, né, eu ia saber que eu ia ter que ficar esperar anos pra continuar. Falei, não, vou esperar sair tudo, e se quando sair tudo eu tiver animado pra jogar, aí eu jogo de novo. Cara, tem muito lobo aqui, hein, tinha 3 lobos lá embaixo. Tem um aqui no meio. Um ou mais. Tem umas cabaninhas lá em cima, vamos experimentar chegar até lá. Lembrando que o meu objetivo maior aqui neste momento é chegar em cima daquelas colinazinhas. É uma caverna isso aqui? Parece e não parece ao mesmo tempo. É uma caverna, mas está muito, absolutamente, muito. Eu não lembro se os lobos eles entram nas cavernas, eu acho que não. É, retiro o que eu disse, entra sim. Lobinho, lobinho, lobinho. Vou dar a gente mandar o Jeff Bezos pro espaço. Bota os vídeos pra dormir. Muita gente fala que bota meus vídeos assim, fica assistindo os vídeos, né, antes de dormir e pega no sono. É, assistindo com minha... Eu provavelmente é porque eu não sou daqueles que fica gritando, né? E quando eu entro no modo assim, tipo... No começo do vídeo, minha voz é um pouco mais energética, né? Acho que é um pouco natural. Mas aí vai passando o tempo. É, querendo ou não, vai ficando nesse tom um pouco mais baixo. Aí eu acho que o pessoal, sei lá, embala mais. Achei o irmão jogando até dormir. É sim, né, divertido. Não lembro vários detalhes da história. Vou fazer uma... Ah, eu não consigo dormir, né? Do lado de dentro. 9 horas ainda. Vou fazer um mapinha aqui, rapidinho. Que susto, por um momento achei que era um lobo ou um urso. Lenha. Eu podia fazer um barrilzinho de fogo aqui. Tá de boa. Sou do tempo que tu começou a jogar Long Dark. Caramba, aí tem anos. É, eu larguei tudo lá atrás, né? Eu vou... Vou me aventurar um pouco ainda nessa noite. Se bem que minha temperatura tá zerada. Ah, minha água tá zerada. Só pra ter ideia, eu fiz o mapa... Onde eu tô mesmo? Aqui. Ou seja, tô bem longe dessa vista de Milton. Eu vou continuar seguindo aqui. A noite tá clara, né?
não encontrar nenhum bicho. Vai ter série nova de Mankind ou aquela da Terra tá sendo a última por enquanto? Gravada é a última por enquanto, né, Tlops? Mas vai ter outra série, sim. Eu só não sei se vai ser agora ou se eu vou esperar um mês, mais ou menos, pra poder postar. Inclusive, teremos novidades de Mankind em breve. Eu não posso comentar muito. Pra não dar spoiler. É, eu tô me aventurando aqui, né? Nesse... Aquilo ali é o quê? Ah, é provavelmente o lobo que eu mato. Ó, tem um cervo ali. A gente arrisca matar um cervo desse? Eu podia, na verdade, já pegar os gravetos de novo, né? Ter 55, valeu por seguir. Liga de Mankind, se for dar um sorrisinho. Já existe, na verdade, a Liga de Mankind. É a HPL. Humankind Players League. No caso, em inglês, né? Acho que tá meio longe ainda da gente ter demanda suficiente. Oh, caramba. Da gente ter demanda suficiente pra ter em português. O pseudo cachoeira, eu tô ouvindo meio que... Só não pode ter a Aurora, eu aqui no meio do nada, e... Tem muita forma de defesa. Próximo de 6, mais uma carta muito mais empolgante, mais simples, quando adicionar arma contra ele vai ser bater de frente disparado. É... É um negócio, né? Eu acho que Civ 6 é muito mais maduro, claro, porque já tem mais tempo de vida e mais... É... Mais conteúdo acumulado e tal. Mas eu acho que Humankind tem um potencial muito bom. Tipo, Humankind pra mim é o mesmo nível de Civ 6 no lançamento. É, eu acho que Humankind tem uma jornada um pouquinho mais complicada pela frente, porque... Cara... Eu já devo estar aqui, né? Não é possível. Porque Humankind é um pouco mais difícil de balancear e tal. É, algumas estratégias são muito... Como o jogo, por natureza, as paradas deles são um pouco desbalanceados. Ah, bosta. Porque eu vi que eu tava com a Aurora. Ainda bem que eu ouvi o cachorrinho, velho. Tá, pelo menos dormir no carro eu consigo, né? Como é aquela famosa ração canina também. Ai, ai, ai. Mas enfim, voltando ao que eu tava falando. Humankind... Assim, então, assim, pela natureza do jogo ser um pouco mais desbalanceado, assim, não ser aquele jogo completamente tentar equilibrar tudo, é, acaba que algumas estratégias são muito mais fortes que outras, e aí acaba que, como alguém comentou ali no late game, falta diversidade. Tipo, é muito roubado certas coisas que você faz, então acaba que você vai jogar, você vai, um jogador que, tipo, gosta de fazer as coisas um pouco mais eficientemente, vai sempre cair naquela mesmice, sabe, de... Formiga é bom para as vistas. É, minha avó também fala isso aí. Quer dizer, não fala que eu já não minto, eu tenho uma avó ainda. Mas tem, tipo, quantos anos que eu não vejo minha avó? Acho que tem uns 8, 9 anos.
Tem 2 anos que eu tô querendo ir lá visitar minha avó, que é uma cidadezinha bem pequenininha aqui no interior de Goiás. Mas, tipo, quando eu falei assim, juntei, falei, pai, vamos, beleza, bora consertar não, né? Dar aquela revisãozinha no carro, pá, vamos juntar o dinheiro, vamos fazer, legal, bora pegar, estrada. Pandemia, metade do mundo vai morrer, não sai de casa, putz. Aí eu falei, então a gente não vai. Vamos fazer aquele famoso dormidinha? Pelo menos não tá super frio, né? Pelo menos. Retiro o que eu disse. Sensação de 6 graus, tá? Um pouco mais de boa. Eu tô completamente descansado, ou seja... Tem que passar umas horas aqui. Gastar muita caloria esperando, mas é a vida. Achei muito roubado as situações... Aí, finalmente, você tá no enclausuramento. Aí. Ah, mas aí, ó, tempestade de novo. Tamo lascado, galera, com essa tempestade de Milton aqui, viu? Deixa eu me situar. Eu só tenho um carvão, sério? Vou guardar esse carvão, porque eu quero ver se eu... Se em algum momento eu viro à direita aqui... E a gente chega no lugar onde eu quero fazer a vista lá de Milton. Agora que tem passagem pra cá. Não. Joguei Cyberpunk? Joguei sim. Não joguei muito. Porque eu joguei um lançamento, aí tinha algumas coisinhas me enchendo o saco, assim... Não enchendo o saco, né? Mas deixa eu falar. Me incomodando, no geral. Ó, tem uma ponte aqui. Aí eu falei, vou esperar atualizarem mais o jogo, vou esperar em corrigirem umas coisas, dar uma revisão em outras coisas aí, porque... As coisas me incomodavam bastante, aí eu falei, E também assim, a história não me prendeu. Não sei, eu acho que precisa de um... De uma revisão, sabe? Tipo, de um... Vou passar, igual o Long Dark teve. Ai, caramba! Sobe. Gente, que delícia. Urso aguenta quantas balas? Depende, assim, se for na cabeça, eu acho que se der uma boa, você mata um urso. Mas... É fácil não matar um urso, né? Tipo... Tá, ele vai ficar gritando aí até que hora, eu não sei. Eu não sei se eu descer aqui ele vai correr atrás de mim. Certo seria a gente... Eu não sei se ele ainda tá dando agro em mim. Ah,
Tá, ele tá só... preso no loop de... de gritos aleatórios ali. Estou relativamente seguro. Tá, agora... eu queria fazer um mapinha, velho, mas... eu queria me localizar... em relação a... a única coisa que eu quero é usar a Polaroid, basicamente. Ah, um viado morrendo? Ah. Valeu. Em trocação sincera, quem vence? Urso ou gorila? Tá aí o Tomás fazendo as perguntas importantes. Dizem que o urso vence. Eu acho que o urso tem... é, garras e presas, né? O gorila... ele não tem uma boca tão avantajada pra morder. Ele tem presa, né? Mas não é tão assim... tipo, o urso, ele tem a boca... ele tem focinho, né? É, e aí eu acho que dá mais... é uma arma a mais, né? Além da... da porradaria. Acho bom o Tomás. Já que tem muita gente nova aqui, eu falei... ah, vai, sei lá, falar pro pessoal se... fazer a conta na Trovo, né? Assistir logado e tal. Pensei assim, alguma coisa recorrente. Urso versus... oi? Caverna. Tá, eu tô lá de cá, né? Ah, vamos fazer o um mapinha aqui só pra eu me localizar mesmo. É, eu tô mais ou menos na altura do negócio, mas... não vou conseguir chegar lá, não. Não sei de onde essa caverna vai dar, mas... ia ser muito assustador encontrar um gorila longa, com certeza. Dois ataques de chuchu, você... nossa, nem fala. Eu, por milagre, nessa run aqui, eu sobrevivi a dois ataques de chuchu consecutivos. Sobrevivi com, tipo, assim, 5% de vida. Não, 5 não, sei lá, 2% de vida. E aí eu tinha um Steam Pack. Se não fosse o Steam Pack, eu tinha morrido real. E aí eu consegui chegar numa... é... numa cabaninha que eu tava e tal. Eu disse que o gorila é mais esperto em polegar os opositores, mas urso é urso. É, eu acho assim, que o gorila... sei lá. Não sei muito o que achar, não. Na minha cabeça, talvez o gorila seja mais... forte, não sei. Vi que no Jarvis Frostpunk 2, sim. Já tem uns meses, eu acho. Não, quer dizer, foi no começo de agosto, né? Então, tecnicamente, não tem meses ainda. Tem mês e alguma coisa. Essa run não é a mesma do YouTube? É sim, Pedro. Essa run é a mesma do YouTube. Então, spoiler. No YouTube, quem tá acompanhando ainda, eu vou ter... vai ter um episódio que eu vou ser atacado por um urso duas vezes.
Se não me engano, aqui é onde a gente começa a história do modo história. Não sei nem se tem um aviãozinho aqui. Boa noite, Trev Mendes. Bem-vindo. Tá fazer uma fogueirinha em algum lugar aqui. Provavelmente que o melhor lugar para fazer uma fogueirinha seria dentro da caverna, mas... Tá, eu tô com a leve impressão de que se eu descer aqui, eu não subo mais. Tem um servo morto ali do lado. Faz um foguinho lá. Tenta coletar uma carne. Tem ideia de onde eu tô. E agora que eu não consigo voltar pelo mesmo lugar. Um quilinho só de cervo. Nossa, tá de dia, velho. Temperatura não tá tão ruim. O único negócio é que eu queria pegar uma... Um carvãozinho pra fazer mapa, né? Só pra me localizar. Olha lá, ai, caça. O aviãozinho, né? Como eu ia falando. Bom, se o avião tá aqui, significa que tem como eu chegar naquela caverna lá, creio eu. Será que aqui é o ponto da Polaroid? Só a quebradeira nesse avião aqui. Servo ali, né? Mas se eu descer para aquele servo, eu morro. Mas eu acho que tem como descer lá. O negócio é como. Eu vim dali, né? Viu, Hammerting? Acho que sim. É um que vai sair versão 1.0 agora, mas que já existe em Early Access há um tempo. Não é Hammer? Não, acho que eu tô confundindo com outro nome. Nome parecido, mas não é exatamente o mesmo. Ah, aqui, ó. Olá, a gente desce... Sei lá, vamos ir. Não tem carvão, Emerson. Tem querendo fazer uma fogueira só pra pegar um carvãozinho. Não lembro se aqui... É, a gente começa, na verdade, é lá embaixo, né? E a gente sobe pra sair desse lugar.
Mas é bom que eu já. Lá deve ter uma. Eu já tenho frutinha demais. E aí, Zekinson, beleza? Torce os vídeos, vê essa live no Twitch. Que bom, mano. Valeu por ter vindo aí. Valeu por criar a conta. Por se dar ao trabalho. Ó, 2 quilos aqui de cervo, pelo menos. Uma comidinha boa. Quando vai para outro episódio no YouTube? Era pra ser de 2 em 2 dias, né? Mas eu tô. Eu upei muita coisa pro YouTube. Aí eu tô meio que tentando equilibrar 1 milhão de vídeos lá. Aí eu tô tentando fazer. Alternar 4 vídeos, 2 por dia, de 2 jogos diferentes, né? Então. É. Dia 1 sai vídeo A e vídeo B. Dia 2 sai vídeo C e vídeo D. Dia 3 sai vídeo A e vídeo B. Mas aí me falta um sentar para organizar isso, porque eu preciso também sobrar espaço para uns joguinhos rápidos. Eu não quero passar mais de 2 vídeos por dia. Enfim, resumo. É, em breve. Ah, você tá de brincadeira comigo que tem urso aqui. Não tem um carvão aqui, mano. É possível que tenha urso aqui, né? Nesse fim de mundo aqui. É aqui. Então a gente aqui só sai mesmo, né? Eu vou assar a carne do cervo lá em cima. Posso subir, na verdade, com isso tudo. Eze Shadow, gostou do jogo das poções? Bem legalzinho, né? É. Eu só achei assim que depois de um tempo ele não fica muito bom para fazer vídeo dele. Ele fica legal de jogar, mas você tem que ficar fazendo um monte de ação repetitiva nele. A ideia dessa série é ficar autossuficiente, é. Fazer todas as roupas e os equipamentos usando paradinha de animal. É. Na verdade, assim, é. Eu não vou jogar até lá, provavelmente. Ou talvez jogue um pouquinho depois disso. A ideia é passar por todos os mapas. Brincar um pouquinho em todos os mapas. Não sei exatamente se mapear tudo, mas. É, eu vou fazer uma fogueira aqui. Porque aí eu já mapeio por aqui mesmo. Vamos queimar dinheiro, porque eu sou rico, eu sou youtuber. Ah, faço de madeira, catalisador, beleza. Faz as conquistas dos 500 dias, demora, não confio. Eu acho que se brincar, eu não tô nem 50 dias. Socorro, gente. Perfect. Trinta e três? É, esses dias estava no 30. Achei que estaria mais que 33, mas 33 iris, então. Já consigo fazer um abrigo de neve, pelo menos. Vou provavelmente fazer um aqui.
Se eu conseguisse, ia ser maravilhoso. Por que de caça não consegue? Por sinal, galera, uma dica assim importante. Não pisem no fogo, no The Long Dark. Meu estômago tá rebuliçando aqui, galera. Não o estômago rebuliçando, mas tipo assim. Tá dando um nó na... pé do estômago. Usar. Fica de boinha aqui. Tranquilíssimo. Nenhum lobo me vê. Nenhum urso me pega. O frio não me atinge. Queima. Você pega queimadura no pé e é um saco tratar. Não sei como. Pisar na fogueira. Com bota de trilha de sei lá quantas que eu tô vestindo aqui, coturno, sei lá mais o que, 4 calças. Vai me dar queimadura, mas... começando a piorar o tempo, hein? O ruim é que eu tenho que esperar aquilo ali desfazer, né? Agora que eu percebi. 45 minutos de fogueira, tá legal. Eu vou dormir uma hora? Não. Oh, caramba. Primeira coisa que fiz deixou foi pisar no fogo. Não, é um saco quando você pisa sem querer. É, fogo. Ó, 2 carvões. Legal. Claro que já. 2 dias atrás estava com mais fome que isso aí. Então, para de reclamar. Biótico. Avião recipiente. Eu tô muito longe dali. Isso tudo porque eu queria chegar aqui, ó. É a minha... meu único objetivo pra Milton é fazer essa... esse lugarzinho de mapa. Vamos lá, eu tinha tirado num urso, num lobo agorinha. Ele vai estar morto em algum lugar. Tô carregando muito peso por conta de umas lenhas, né, eu acho. Nossa, 1h15 já de vídeo. Ah, tem umas descidas por ali, né? Eu tenho mais um. Mais um carvão. E aí, Bruno Duran, bem-vindo, boa noite. Cheguei, infelizmente chegou no finalzinho, porque eu tô quase encerrando esse episódio de Long Dark. E aí, provavelmente não vou gravar mais hoje, não. A minha intenção hoje era fazer uma live um pouco menor. Porque a gente tá no final do mês, e esse mês, infelizmente, eu não vou conseguir atingir as metas da Trovo. E o Arcantos, que é um colega meu, que ele tá... ainda tá no ritmo das metas, porque, ao contrário de mim, ele não ficou... metade do mês doente. E aí eu vou fazer um gankzinho lá nele. Eu ia gravar 2 vídeos de Long Dark, mas eu não consigo jogar mais, não. Eu tô ficando bem enjoado. Ah lá! Achei! Será que eu finalmente vou chegar no lugar que eu quero?
Não foi à toa eu ter vindo pra cá, gente. Oh, que maravilha. Quer dizer, eu acho, né? Vamos ver. Fofo, vocês perguntam. Assisti um filme que o ator parecia você? Que, qual filme? Qual ator? Vai falar, o Senhor dos Anéis, era o Gollum. Não, não, gente, vamos com calma. Olha lá. Nossa, eu não botava fé que era por aqui que chegava. Pior que o Gollum é filme pornô, né? Foi na Globo. Vixe. O foda é que com essa visibilidade aqui... deu tudo certo. Lá. Nossa, abriu tudo também, hein? Praticamente tudo pra cá, né? Assim, tem alguns lugares que eu não visitei. Posto de combustível Orca. Que é basicamente onde eu tô, vou levar algumas das coisas que tem por aqui. E realmente vazar, né? Tá. Tem algum jeito de eu salvar o jogo aqui? Ou alguma coisa decente. Pra pegar. Atadura, que maravilha. Bom. Eu lembro que tem como descer por aqui, né? Só não tinha como subir. Aqui é onde aquele lobo me atacou. Ué. Estranho. Tá vendo aqui, ó? Escalar. Por que eu não consegui escalar na subida? Ah, mentira, velho. Eu fiquei olhando aqui pra cima pensando, poxa, eu jurava que dava pra escalar isso aqui, né? Pensando assim e tal. Então, não dá, vamos embora. Se eu tivesse olhado pra baixo, eu tinha como escalar. Eu ainda pensei assim, eu olhei pra isso, aí eu olhei aqui, falei, ah, não dá pra subir. Então isso aqui é um negócio que eu lembro de umas paradas dessas. É, só vai ter como descer, né? Então é uma área que você consegue subir pro outro lado e por aqui você só consegue descer. Mas mentira, que eu tenho que olhar pro meio, pra baixo da pedra. Essa é muito meme, velho. Pô, Long Dark. Pô, Long Dark. Minha tá bom, hein? É, risco de entorse só. Beleza. Então a gente vai chegar na casa ali, dropar o resto das coisas, carregar as coisas lá pro posto da orca, deixar elas lá, que eu acho que vai ser uma central um pouco melhor pra mim, eu diria. E depois vazar, né? Não quero voltar em Milton nunca mais. Eu não gosto desse mapa, não sei porquê. Oh, lucky day. E Magno Force, boa noite, bem-vindo. Bom, então é isso, galera. Chegando aqui na casinha nossa, vamos descansar, salvar o jogo. É, e continue acompanhando Long Dark aqui nos próximos vídeos aqui no canal. Até os próximos episódios. Falou.